as estrelas tão de mim distante, vejo a brilhar com vívido esplendor. Queridos e queridas, a paz do Senhor Jesus Cristo, eu sou o pastor Alberto Brasil e esta é a live de leitura da Palavra de Deus. Nós vamos estar lendo hoje do Salmo 51 em diante, tá bom? Eu convido você a estar conosco, faça seu pedido de oração, eu vou estar orando por todos vocês ao final da leitura da palavra. São 55 minutos consecutivos da leitura da palavra de Deus, todos os dias, das 13 às 14 horas. E das 19 às 20 horas, nós temos a outra live de estudo do Antigo Testamento. Se você quiser estar comigo, das 19 às 20 horas de segunda a sexta-feira, também com oração. Vamos então à leitura da Palavra de Deus, Salmo de número 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, pois eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, fiz o que a teus olhos é mau, para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo, e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hisopo, e ficarei puro. Lava-me, e ficarei mais alvo que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria, para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados, e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença, e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me alegria da tua salvação, e sustém-me com um espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos, e aos pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios, e a minha boca entoará o teu louvor. Por que te não comprases em sacrifício, senão eu os daria? Tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado. A um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Abençoa Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. E então te agradarás de sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo de número 52. Davi prediz a ruína do ímpio e confia em Deus, mas que o de Davi para o cantor mor, quando Doeg, o edomita, anunciou a Saul e lhe disse: Davi veio à casa de Abimeleque. Por que te glorias na malícia, ó homem poderoso? Pois a bondade de Deus permanece continuamente. A tua língua intenta o mal como uma navalha afiada, traçando enganos. Tu amas mais o mal do que o bem, e mais a mentira do que o falar conforme a retidão. Amas todas as palavras devoradoras, ó língua fraudulenta. Também Deus te destruirá para sempre. Arrebatar-te-á
e arrancar-te-á da tua habitação, e desarraigar-te-á da terra dos viventes. E os justos o verão e temerão, e se rirão dele, dizendo: Eis aqui o homem que não pôs a Deus por sua fortaleza, antes confiou na abundância das suas riquezas e se fortaleceu na sua maldade. Mas eu sou como a oliveira verde na casa de Deus. Confio na misericórdia de Deus para sempre, eternamente. Para sempre te louvarei, porque tu isto fizeste. Esperarei no teu nome, porque é bom diante dos teus santos. Salmo de número 53. O ímpio nega a existência de Deus e se corrompe. Masquil de Davi para o cantor Mor sobre Maalate. Disse o nécio no seu coração: não há Deus. Tem se corrompido e tem cometido abominável iniquidade. Não há ninguém que faça o bem. Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Acaso não têm conhecimento estes obreiros da iniquidade, os quais comem o meu povo como se comessem pão? Eles não invocam a Deus. Eis que se acharam em grande temor, onde temor não havia, porque Deus espalhou os ossos daquele que te cercava. Tu os confundiste, porque Deus os rejeitou. Ó, se de Sião já viesse a salvação de Israel! Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo de número 54. Davi roga a Deus que o salve de seus inimigos. Masquil de Davi para o cantor Mor sobre Neginote, quando os ifeus vieram e disseram a Saul: porventura não está escondido entre nós? Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. Ó Deus, ouve a minha oração e inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca. Porque estranhos se levantam contra mim e tiranos procuram a minha vida. Não ponha Deus perante os seus olhos. Eis que Deus é o meu ajudador. O Senhor está com aqueles que sustêm a minha alma. Ele pagará o mal daqueles que me andam espiando. Destrói-os por tua verdade. Eu te oferecerei voluntariamente sacrifícios. Louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. Porque me livrou de toda angústia. E os meus olhos viram cumprido o meu desejo acerca dos meus inimigos. Salmo de número 55. Davi queixa-se da malícia dos seus inimigos. Persevera em oração e lança a sua carga sobre o Senhor. Masquil de Davi para o cantor Mor sobre Neginote. Inclina, ó Deus, os teus ouvidos à minha oração e não te escondas da minha súplica. Atende-me e ouve-me, lamento-me e rujo, por causa do clamor do inimigo e da opressão do ímpio, pois lançam sobre mim iniquidade e com furor me aborrecem. O meu coração está dorido dentro de mim, e terrores da morte sobre mim caíram. Temor e temor me sobrevêm, e o horror me encobriu. Pelo que diz: ah, quem me dera asas como da pomba, voaria e estaria em descanso. Eis que fugiria para longe e pernoitaria no deserto. Apressar-me-ia a escapar da fúria do vento e da tempestade. Despedaça, Senhor, e divide a sua língua, pois tenho visto violência e contenda na cidade. De dia e de noite andam ao redor dela,
sobre os seus muros. Iniquidade e malícia estão no meio dela. Maldade há lá dentro, astúcia e engano não se apartam das suas ruas. Pois não era um inimigo que me afrontava, então eu o teria suportado. Nem era o que me aborrecia, que se engrandecia contra mim, porque dele me teria escondido. Mas eras tu, homem meu igual, meu guia e meu íntimo amigo. Praticávamos juntos suavemente, e íamos com a multidão à casa de Deus. A morte os assalte, e vivo os engula a terra, porque há maldade nas suas habitações e no seu próprio interior. Mas eu invocarei um nome a Deus, e o Senhor me salvará. De tarde e de manhã e ao meio-dia orarei, e clamarei, e ele ouvirá a minha voz. Livrou-me em paz a minha alma da guerra que me moviam, pois eram muitos contra mim. Deus ouvirá e os afligirá, aquele que preside desde a antiguidade, porque não há neles nenhuma mudança, e tampouco temem a Deus. Puseram as suas mãos nos que tinham paz com ele, romperam a sua aliança. A sua boca era mais macia do que a manteiga, mas no seu coração guerra. As suas palavras eram mais brandas do que o azeite, todavia eram espadas nuas. Lança o teu cuidado sobre o Senhor, e ele te susterá. Nunca permitirá que o justo seja abalado, mas tu, ó Deus, os fará descer ao poço da perdição. Homens de sangue e de fraude não viverão metade dos seus dias, mas eu em ti confiarei. Salmo de número 56. Davi roga a Deus que o livre dos seus inimigos e confia que lhe conceda. Miquitão de Davi para o cantor mor, sobre Janate Elen Recoquim, quando os filisteus o prenderam em Gade. Tem misericórdia de mim, ó Deus, porque o homem procura devorar-me e me oprime, pelejando todo dia. Os que me andam espiando procuram devorar-me todo dia, pois são muitos os que pelejam contra mim, ó Altíssimo. No dia em que eu temer, hei de confiar em ti. Em Deus louvarei a sua palavra, em Deus pus a minha confiança e não temerei. Que me pode fazer a carne? Todos os dias torcem as minhas palavras, todos os seus pensamentos são contra mim para o mal. Ajuntam-se, escondem-se, espiam os meus passos, como aguardando a minha morte. Porventura escaparão eles no meio da sua iniquidade? Ó Deus, derriba os povos da tua ira. Tu contaste as minhas vagueações, põe as minhas lágrimas no teu odre. Não estão elas no teu livro? Quando eu a ti clamar, então retrocederão os meus inimigos. Isto sei eu, porque Deus está comigo. Em Deus louvarei a tua palavra, no Senhor louvarei a sua palavra. Em Deus tenho posto a minha confiança, não temerei o que me possa fazer os homens. Os teus votos estão sobre mim, ó Deus. Eu te renderei ações de graças, pois tu livraste a minha alma da morte, como também os meus pés de tropeçarem, para que eu ande diante de Deus, na luz dos viventes. Salmo de número 57. Davi acha socorro contra os seus inimigos e louva a Deus. Miquitão de Davi para o cantor mor, sobre Altachete, quando fugia de diante de Saul na caverna. Tem misericórdia de mim, ó Deus, tem misericórdia de mim, porque a minha alma confia em ti, e à sombra das tuas asas me abrigo, até que passem as calamidades. Clamarei ao Deus Altíssimo, ao Deus que por mim tudo executa. Ele dos céus ouvirá e enviará seu auxílio e me salvará
do desprezo daquele que procurava devorar-me. Pois Deus enviará a tua misericórdia e a sua verdade. A minha alma está entre leões, e eu estou entre aqueles que estão abrasados, filho dos homens cujos dentes são lanças e flechas, e cuja língua é espada afiada. Se exaltado, ó Deus, sobre os céus, seja a tua glória sobre toda a terra. Armaram uma rede aos meus passos, e a minha alma ficou abatida. Cavaram uma cova diante de mim, mas foram eles que nela caíram. Preparado está o meu coração, ó Deus. Preparado está o meu coração. Cantarei e salmodiarei. Desperta, glória minha. Desperta, alaúde e harpa. Eu mesmo despertarei ao romper da alva. Louvar-te-ei, Senhor, entre os povos. Cantar-te-ei entre as nações. Pois a tua misericórdia é grande até os céus, e a tua verdade até as nuvens. Se exaltado, ó Deus, sobre os céus, e seja a tua glória sobre toda a terra. Salmo de número 58. Davi reprova os ímpios, Deus os castigará e salvará os justos. Miquitão de Davi para o cantor mor sobre Al-Tachete. Acaso falais vós deveras, ó congregação, a justiça? Julgais retamente, ó filho dos homens? Antes, no coração forjais iniquidades, sobre a terra fazeis pesar a violência de vossas mãos. Alienam-se os ímpios desde a madre, andam errados desde que nasceram, proferindo mentiras. Têm veneno semelhante ao veneno da serpente. São como a víbora surda, que tem tapado seus ouvidos, para não ouvir a voz dos encantadores, do encantador perito em encantamentos. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca. Arranca, Senhor, os queixais aos filhos dos leões. Sumam-se como as águas que se escoam. Se armarem as suas flechas, fiquem estas feitas em pedaços. Como a lesma se derrete, assim se vão. Como o aborto de uma mulher, nunca vejam o sol. Antes que os espinhos cheguem a aquecer as vossas panelas, serão arrebatados tanto os verdes como os que estão ardendo, como por um redemoinho. O justo se alegrará quando vir a vingança, lavará os seus pés no sangue do ímpio. Então dirá o homem: deveras há uma recompensa para o justo, deveras há um Deus que julga a terra. Salmo de número 59. Davi suplica a Deus que o livre e protesta a sua inocência. Miquitão de Davi para o cantor mor sobre Al-Tachete, quando Saul lhe mandou que guardassem a sua casa para o matarem. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários, pois eis que armam ciladas a minha alma. Os fortes se ajuntam contra mim, sem transgressão minha ou pecado meu, ó Senhor. Eles correm e se preparam, sem minha culpa. Desperta para ajudares e olha. Tu, pois, ó Senhor, Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitares todas as nações. Não tenhas misericórdia de nenhum dos pérfidos que praticam a iniquidade. Voltam à tarde, dão ganidos como cães rodeando a cidade. Eis que eles dão gritos com a boca, espada estão nos seus lábios, porque dizem: quem ouve? Mas tu, Senhor, te rirá deles, zombará de todos os gentios. Por causa da tua força eu te aguardarei, pois Deus é a minha alta defesa. O Deus da minha misericórdia virá ao meu encontro.
Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo se não esqueça. Espalha pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, nosso escudo. Pelo pecado da sua boca e pela palavra dos seus lábios, fiquem presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que proferem. Consome-os na tua indignação, consome-os de modo que não existam mais, para que saibam que Deus reina em Jacó até os confins da terra. E torne a vir a tarde, e deem ganidos como cães, rodeando a cidade. Vagueiem buscando o que comer, passe a noite sem se fartarem. Eu, porém, cantarei a tua força pela manhã, louvarei com alegria a tua misericórdia, porquanto tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, ó fortaleza minha, cantarei louvores, porque Deus é a minha defesa, é o Deus da minha misericórdia. Salmo de número 60. Ações de graça por várias vitórias. Miquitão de Davi, da doutrina, para o cantor mó sobre Susã Edute, quando pelejou contra os sírios da Mesopotâmia, e com os írios de Zobá, e com Joabe voltando, feriu no vale de Sal a 12.000 dos edomitas. Ó Deus, tu nos rejeitaste, tu nos espalhaste, tu tens estado indignado. Ó, volta-te para nós. Abalaste a terra e a fendeste, sara as tuas fendas, pois ela treme. Fizeste ver ao teu povo duras coisas, fizeste-nos beber o vinho da perturbação. Deste um estandarte aos que te temem, para o arvorarem do alto, pela causa da verdade. Pelo que os teus amados sejam livres, salva-nos com a tua destra e ouve-nos. Deus disse na sua santidade: eu me regozijarei, repartirei a Siquém, e medirei o vale de Sucote. Meu é Gileade, e meu é Manassés. Efraim é a força da minha cabeça. Judá é o meu legislador. Moabe é a minha bacia de lavar. Sobre Edom lançarei o meu sapato. Sobre a Filistia jubilarei. Quem me conduzirá à cidade forte? Quem me guiará até Edom? Não serás tu, ó Deus, que nos tinha rejeitado? Tu, ó Deus, que não saíste com nossos exércitos? Dá-nos auxílio na angústia, porque vão é o socorro do homem. Em Deus faremos proezas, porque Ele é que pisará os nossos inimigos. Salmo de número 61. Davi confia em Deus como seu refúgio. Salmo de Davi para o cantor mó sobre Neginote. Ouve, ó Deus, o meu clamor. Atende a minha oração. Desde o fim da terra clamo a ti, por estar abatido o meu coração. Leva-me para a rocha, que é mais alta do que eu, pois tem sido o meu refúgio e uma torre forte contra o inimigo. Habitarei no teu tabernáculo para sempre. Abrigar-me-ei no oculto das tuas asas, pois tu, ó Deus, ouviste os meus votos. Deste-me a herança dos que temem o teu nome. Prolongarás os dias do rei, e os seus anos serão como muitas gerações. Ele permanecerá diante de Deus para sempre. Prepara-lhe misericórdia e verdade que o preservam. Assim cantarei salmos ao teu nome perpetuamente, para pagar os meus votos de dia em dia. Salmo de número 62. Exortação a que se confie somente em Deus. Salmo de Davi para o cantor mó sobre Gedetum. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação.
Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa, não serei grandemente abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós. Sereis como uma parede encurvada e uma sebe pouco segura. Eles somente consultam como hão de derribar da sua excelência. Deleitam-se em mentiras. Com a boca bendizem, mas no seu interior maldizem. Ó minha alma, espera somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha e a minha salvação. É a minha defesa, não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Confiai nele, ó povo, em todos os tempos. Derramai sobre ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Certamente que os homens de classe baixa são vaidade, e os homens de ordem elevada são mentira. Pesado em balanças, eles juntos são mais leve do que a vaidade. Não confieis na opressão, nem vos desvaneçais na rapina. Se as vossas riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Uma coisa disse Deus, 2 vezes a ouvi, que o poder pertence a Deus. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Salmo de número 63. Davi anela pela presença de Deus. Salmo de Davi, quando estava no deserto de Judá. Ó Deus, Tu és o meu Deus. De madrugada te buscarei. A minha alma tem sede de Ti. A minha carne te deseja muito em uma terra seca e cansada, onde não há água, para ver a Tua fortaleza e a Tua glória, como te vi no santuário. Porque a Tua benignidade é melhor do que a vida. Os meus lábios te louvarão. Assim, eu te bendirei enquanto viver. Em teu nome levantarei as minhas mãos. A minha alma se fartará como de tutano e de gordura, e a minha boca te louvará com alegres lábios. Quando me lembrar de ti na minha cama e meditar em ti nas vigílias da noite, porque tu tens sido o meu auxílio. Jubiloso cantarei, refugiado à sombra das tuas asas. A minha alma te segue de perto, a tua destra me sustenta. Mas aqueles que procuram a minha vida para destruírem, irão para as profundezas da terra. Cairão a espada e serão uma nação, serão uma ração para as raposas. Mas o rei se regozijará em Deus. Qualquer que por ele jurar, se gloriará, porque se tapará a boca dos que falam a mentira. Salmo de número 64. Davi suplica a Deus que guarde a sua vida e espera que lhe conceda. Salmo de Davi para o cantor mor. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha oração. Livra a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus e do tumulto dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espadas e armaram as suas flechas palavras amargas, para de lugares ocultos atirarem sobre o que é reto. Disparam sobre ele repentinamente e não temem. Firmam-se em seu mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Fazem indagações maliciosas, e inquire tudo o que se pode inquirir, até o íntimo de cada um e é o profundo coração. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim, eles farão com que a sua língua se volte contra si mesmos. Todos aqueles que os virem fugirão.
Todos os homens temerão e anunciarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os retos de coração se regozijarão. Salmo de número 65. Davi louva a Deus e dá-lhe graças pelas bênçãos recebidas. Salmo e cântico de Davi para o cantor mor. A ti, ó Deus, espera o louvor. Em Sião e a ti se pagará o voto. Ó tu que ouves as orações, a ti virá toda a carne. Prevalecem as iniquidades contra mim, mas tu perdoas as nossas transgressões. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti, para que habite em teus átrios. Nós seremos satisfeitos da bondade da tua casa, do teu santo templo. Com coisas tremendas de justiça, nos responderá, ó Deus, da nossa salvação. Tu és a esperança de todas as extremidades da terra e daqueles que estão longe sobre o mar. O que pela tua força consolida os montes cingidos de fortaleza. O que aplaca o ruído dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das nações. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais. Tu fazes alegres as saídas da manhã e da tarde. Tu visitas a terra e a refresca. Tu a enriquece grandemente com o rio de Deus, que está cheio de água. Tu lhe dás o trigo, quando assim o tens preparado. Tu enches de água os seus sulcos, regulando-a à sua altura. Tu amoleces com a muita chuva. Tu abençoas as suas novidades. Tu coroas o ano da tua bondade, e as tuas veredas destilam gordura. Destilam sobre os pastos do deserto, e os outeiros cingem-se de alegria. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de trigo. Por isso, eles se regozijam e cantam. Salmo de número 66. Cântico de louvor a Deus pelas suas grandes obras. Cântico e salmo para o cantor mor. Louvai a Deus com brados de júbilo, todas as terras. Cantai a glória do seu nome. Dai glória ao seu louvor. Dizei a Deus: quão terrível és tu nas tuas obras! Pela grandeza do teu poder se submeterão a ti os teus inimigos. Toda a terra te adorará e te cantará louvores, e cantará o teu nome. Vinde e vede as obras de Deus. É terrível seus feitos para com todos os filhos dos homens. Converteu o mar em terra seca, passaram o rio a pé. Ali nos alegramos nele. Ele domina eternamente pelo seu poder. Os seus olhos estão sobre as nações. Não se exaltem os rebeldes. Bendizei, ó povos, ao nosso Deus, e fazei ouvir a voz de seu louvor. Ao que sustenta com vida a nossa alma, e não consente que resvalem os nossos pés. Pois tu, ó Deus, nos provaste, tu nos afinaste como se afina a prata. Tu nos meteste na rede, afligiste os nossos lombos. Fizeste com que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, mas trouxeste-nos a um lugar de abundância. Entrarei em tua casa com holocaustos, pagar-te-ei os meus votos, que havia pronunciado os meus lábios, e disseram a minha boca quando eu estava na angústia. Oferecer-te holocausto de animais nédios, com adorante fumaça de carneiros. Oferecerei novilhos com cabritos. Vinde e ouvi, todos que temei a Deus, e eu contarei o que ele tem feito à minha alma. A ele clamei com a minha boca, e
ele foi exaltado pela minha língua. Se eu atender à iniquidade do meu coração, o Senhor não me ouvirá. Mas, na verdade, Deus me ouviu, atendeu à voz da minha oração. Bendito seja Deus, que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia. Salmo de número 67. O reino de Deus abrange toda a terra. Salmo e cântico para o cantor-mor sobre Nigenote. Deus, tenha misericórdia de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem a ti, ó Deus, os povos, louvem-te todos os povos, alegre-se e regozijem-se as nações, pois julgará os povos com equidade e governará as nações sobre a terra. Louvem-te a ti, ó Deus, os povos, louvem-te todos os povos. Então a terra dará o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoará. Deus nos abençoará, e todas as extremidades da terra temerão. Salmo de número 68. Cântico de louvor e ação de graça a Deus como nosso Salvador. Salmo e cântico de Davi para o cantor-mor. Levanta-te, Deus, e sejam dissipados seus inimigos. Fujam de diante dele os que o aborrecem. Como se impere a fumaça, assim tu os imperes. Como a cera se derrete diante do fogo, assim pereçam os ímpios diante de Deus. Mas alegrem-se os justos e se regozijem na presença de Deus e folguem de alegria. Cantai a Deus, cantai louvores ao seu nome. Louvai aquele que vai sobre os céus, pois o seu nome é Jeová. Exultai diante dele. Pai de órfão e juiz de viúvas, é Deus no seu lugar santo. Deus faz com que o solitário viva em família. Liberta aqueles que estão presos em grilhões, mas os rebeldes habitam em terra seca. Ó Deus, quando saías diante de teu povo, quando caminhavas pelo deserto, a terra abalava-se e os céus destilavam perante a face de Deus. O próprio Sinai tremeu na presença de Deus, do Deus de Israel. Tu, ó Deus, mandaste a chuva em abundância e confortaste a tua herança quando estava cansada. Nela habitava o teu rebanho. Tu, ó Deus, proveste o pobre da tua bondade. O Senhor deu a palavra. Grande era o exército dos que anunciavam as boas novas. Reis de exército fugiram à pressa, e aquela que ficava em casa repartiu os despojos. Ainda que vos deiteis entre redis, sereis como a asa de uma pomba coberta de prata, com as suas penas em ouro amarelo. Quando o Onipotente ali espalhou os reis, foi como cai a neve em Zalmon. O monte de Deus é como o monte de Bazã, um monte elevado como o monte de Bazã. Por que saltais, ó montes elevados? Este é o monte que Deus desejou para a sua habitação, e o Senhor habitará nele eternamente. Os carros de Deus são 20 milhares, milhares de milhares. O Senhor está entre eles como em Sinai, no lugar santo. Tu subiste ao alto, levaste cativo o cativeiro, recebeste dons para os homens e até para os rebeldes, para que o Senhor Deus habitasse entre eles. Bendito seja o Senhor, que de dia em dia nos comula de benefícios, o Deus que é a nossa salvação. O nosso Deus é o Deus da salvação, e a Jeová o Senhor pertencem as saídas para escapar da morte. Mas Deus
ferirá gravemente a cabeça dos seus inimigos e o crânio cabeludo do que anda em suas culpas. Disse o Senhor: e eu os farei voltar de Bazã, farei voltar o meu povo das profundezas do mar, para que o teu pé mergulhe no sangue dos teus inimigos, e nele mergulhe até a língua dos teus cães. Ó Deus, eles têm visto os teus caminhos, os caminhos do meu Deus, meu Rei, no santuário. Os cantores iam adiante, os tocadores de instrumento atrás, entre eles as donzelas tocando adufes. Celebrai a Deus nas congregações, ao Senhor desde a fonte de Israel. Ali está o pequeno Benjamim, que domina sobre eles, os príncipes de Judá com seu ajuntamento, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naphtali. O teu Deus ordenou a tua força. Confirma, ó Deus, o que já realizaste por nós. Por amor do teu templo em Jerusalém, os reis te darão presentes. Repreende as feras dos canaviais, a multidão dos touros com os novilhos dos povos, pisando com os pés as tuas peças de prata. Dissipa os povos que desejam a guerra. Embaixadores virão do Egito. A Etiópia cedo estenderá para Deus as suas mãos. Reinos da terra, cantai a Deus, cantai louvores ao Senhor. Aquele que vai montado sobre o céu dos céus, desde a antiguidade, eis que envia a sua voz e dá um brado veemente. Dai a Deus fortaleza, a sua excelência está sobre Israel, e a sua fortaleza nas mais altas nuvens. Ó Deus, tu és tremendo desde os teus santuários. O Deus de Israel é o Deus da fortaleza e poder ao seu povo. Bendito seja Deus. Salmo de número 69. O sofrimento de Davi prefiguram os do Messias. Salmo de Davi para o cantor mor sobre Sozanim. Livra-me, ó Deus, pois as águas entraram até a minha alma. Atolei-me em um profundo lamaçal, onde se não pode estar em pé. Entrei na profundeza das águas, onde a corrente me leva. Estou cansado de clamar, secou-se-me a garganta. Os meus olhos desfalecem esperando o meu Deus. Aqueles que me aborrecem sem causa são mais do que os cabelos da minha cabeça. Aqueles que procuram destruir-me, sendo injustamente meus inimigos, são poderosos. Então restituí o que não furtei. Tu, ó Deus, bem conheces a minha incipiência, e os meus pecados não te são encobertos. Não sejam envergonhados por minha causa aqueles que esperam em ti, ó Senhor, Senhor dos exércitos. Não sejam confundidos por minha causa aqueles que te buscam, ó Deus de Israel. Porque por amor de ti tenho suportado a afronta, a confusão cobriu o meu rosto. Tenho me tornado como um estranho para com os meus irmãos, e um desconhecido para com os filhos de minha mãe, pois o zelo da tua casa me devorou, e as afrontas dos que te afrontam caíram sobre mim. Chorei e castiguei com jejum a minha alma, mas até isto se tornou em afrontas. Pus por veste um pano de saco, e me fiz um provérbio para eles. Aqueles que se assentam à porta falam contra mim. Sou a canção dos bebedores de bebida forte. Eu, porém, faço a minha oração a ti, Senhor. Num tempo aceitável, ó Deus, ouve-me segundo a grandeza da tua misericórdia, segundo a verdade da tua salvação. Tira-me do lamaçal e não me deixes atolar. Seja eu livre dos que me aborrecem e das profundezas das águas. Não me leve à corrente das águas
e não me sorva o abismo, nem o poço cerre a sua boca sobre mim. Ouve-me, Senhor, pois boa é a tua misericórdia. Olha para mim, segundo a tua muitíssima piedade. E não escondas o teu rosto do teu servo, porque estou angustiado. Ouve-me depressa. Aproxima-se da minha alma e resgata-a. Livra-me por causa dos meus inimigos. Bem conheces a minha afronta, e a minha vergonha, e a minha confusão. Diante de ti estão todos os meus adversários. Afrontas me quebrantaram o coração. Estou fraquíssimo. Esperei por alguém que tivesse compaixão, mas não houve nenhum. E por consoladores, mas não os achei. Deram-me fel por mantimento, e na minha sede me dera beber vinagre. Torne-se a sua mesa diante dele, em laço, e em sua inteira recompensa, em ruína. Escureçam-se os olhos, para que não vejam, e faze com que seus lombos tremam constantemente. Derrama sobre eles a tua indignação, e prenda-os ao redor da tua ira. Fique desolado o seu palácio, e não haja quem habite nas suas tendas, pois perseguem a quem afligiste, e conversam sobre a dor daqueles a quem feriste. Acrescenta iniquidade à iniquidade deles, e não entrem na tua presença. Sejam riscados do livro da vida, e não sejam inscritos com os justos. Eu, porém, estou aflito e triste. Ponha-me a tua salvação, ó Deus, num alto retiro. Louvarei o nome de Deus com cântico, e engrandecê-lo-ei com ações de graça. Isso será mais agradável ao Senhor do que o boi ou o bezerro que tem pontas e unhas. Os mansos verão isto e se agradarão. O vosso coração viverá, pois que buscais a Deus, porque o Senhor ouve os necessitados e não despreza os seus cativos. Louvem-nos os céus e a terra, os mares e tudo quanto neles se move. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, para que habitem ali e a possuam. E herdá-la-á a semente dos seus servos, e os que amam o seu nome habitarão nela. Vamos ainda ler o Salmo de número 70, e em seguida estaremos orando. Na sua aflição, Davi suplica a Deus que se apresse em livrá-lo. Salmo de Davi para o cantor mor, para a lembrança. Apressa-te, ó Deus, em me livrar. Senhor, apressa-te em me ajudar. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confundam-se os que me desejam mal. Volte as costas coberto de vergonha os que dizem ha-ha. Folguem-se e alegrem-se ti todos que te buscam, e aqueles que amam a tua salvação digam continuamente: engrandecido seja Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Assim nós lemos do Salmo 50 ao Salmo de número 70. Agora chegou aquele momento em que nós vamos estar, então, nos preparando para falar com Deus, porque nos é chegado o momento de oração. Vamos falar com Deus. É momento de oração. Vamos falar com Deus. Soberano e eterno Deus, Criador tanto dos céus como também da terra, Pai bendito, Pai amado, Pai querido, em nome de Jesus Cristo eu levanto a minha oração a Ti. Eu clamo a Ti por misericórdia. Eu clamo a Ti, meu Pai amado, por cada um dos meus irmãos e irmãs que esperam, Pai amado, em Ti.
Quero entregar em tuas mãos a pastora Genilda, a saúde da tua serva, toda a sua parentela. Apresento-te a missionária Thelma Fonseca Pereira, também, Pai amado, sua saúde, seu ministério, toda a sua família, eu apresento perante a ti. Abençoa a tua serva Odete Justo, Pai, os filhos, a sua parentela, a tia Nazaré. Abençoa o pastor Davi Andrade, meu Pai, sua esposa, seus filhos, seu trabalho, seu ministério. Abençoa o pastor Ângelo Barreto, Pai, ser com teu ungido, guardando, livrando a sua família, o pastor Jorge Barreto. Te entrego, Pai amado, perante a ti, a Lindinha ali em Niterói. Abençoa Lindinho, o Derico, Pai, toda a família da tua serva, toda a descendência de Cecília. Abençoa nosso pastor Rosimar, nossa pastora Ângela, missionária Rosângela, a igreja, meu Pai querido, ali em Guaçuí. Abençoa o horto florestal, cada criança, cada adolescente, cada jovem. Eu coloco perante a ti, meu Pai amado, aquela obra, o Clêncio, Pai, sua filha Clarissa, meu Pai amado, guarda, livrando de todo o mal. Toma em tuas mãos, meu Pai querido, a tua serva Narla Jane. Abençoa a tua ungida, Pai, teu ungido, Pai, meu amigo Jorge. Toma toda a parentela dos teus ungidos, guardando o Murilo, meu Pai. Entrega o Murilo também, sua família, meu Pai, perante a ti. Abençoa o J. Alexandre, Pai amado, sua esposa, os filhos. Abençoa a mim que falo contigo, a princesa Luciane, nossos filhos, meu Pai, nossos netos, o Ministério Árvore da Vida. Abençoa, meu Pai, tua serva Loá. Sê com ela toda a sua casa, o Márcio Reis e toda a família Reis. Eu entrego, Pai, diante de ti, a vida da Maria Lúcia Rodrigues, toda a sua parentela, Cícera, Pai. Também visita a tua serva, Pai, Mariana Rosa, sua casa, sua parentela. Toma em tuas mãos, meu Pai querido, Senhor, a missionária Tânia. Pai, sua família, sua casa, toda a sua parentela eu coloco diante de ti. Abençoa, meu Pai amado, Senhor, eu te peço, cada obreiro, cada trabalhador. Abençoa, meu Pai, o pastor Luiz Cláudio. Abençoa a pastora Márcia, o Nicolas e toda a parentela dos teus ungidos. A pastora Valério, o pastor Márcio, a Luana, a família dos teus servos, Pai, eu coloco perante a ti, diante de ti. Abençoa, Senhor, eu te peço, Pai, a vida de cada um daqueles que têm confiado em ti, daqueles que se colocam na tua presença. Toma os nossos vizinhos, Pai, liberta-os da direita, da esquerda, da frente, dos fundos. Abençoa, Pai amado, eu te peço a todos que se chamam pelo teu nome. Nos livra, Pai, das emboscadas, dos assaltos, dos furtos, tudo quanto tem sido feito, Pai, de mal. Abençoa a tua serva Kelly Laureano, guarda a tua serva, a sua família. Tua serva Edna, Pai querido, coloca em tuas mãos com toda a sua parentela, o teu povo que se chama pelo teu nome, teu servo Zezé, sua família, a Luciane Silva e toda a parentela. Te entrego também, meu Pai querido Deus, a tua serva Rosemary. Abençoa ela com toda a sua parentela, meu Pai. Visita a tua ungida. Toma, Pai, também Elizabeth de Cabuís e toda a sua família. Abençoa o teu povo. Abençoa a mim que falo contigo, Senhor, que teu nome seja glorificado, que teu nome seja exaltado, meu Pai querido, Senhor, faça um grande mover. Essa é a oração que eu faço, agradecida a ti por tudo, em o nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Muito bem, povo de Deus, chegamos ao final desta live. Deus abençoe a você, Deus abençoe toda a sua casa. Logo mais, às 19 horas, nós temos a live de estudo da Palavra de Deus também com oração. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. Então, temos um encontro marcado hoje, às 19 horas. Beijo no seu coração e até logo mais. Em fervente oração vem o teu coração na presença de Deus derramar, mas só podes fluir